pegar em seu colo e chorar. A angústia do mundo vai me sufocar. Eu me sinto seguro se em teu colo eu ficar. Pai do céu, perseguido e atacado eu estou. Um invejoso me caluniou. E eu venho aqui como filho orar a oração que seu filho Jesus me ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feito a tua vontade, na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos do mal, amém. Pai, olha seu filho aqui. Pai, olha seu filho aqui. Não me deixe sucumbir, abraça-me. Seus filhos sendo escravos, angustiada, tristemente ela chorava. Acontece que essa viúva falar
nada, logo seria chamada de viúva abençoada. Numa manhã ela resolve ir em frente e humildemente foi falar com Eliseu. Naquele encontro Deus por ela trabalhava e ao profeta orientava para resolver o problema seu. Pegue um pouquinho de azeite que tem, derrame com cuidado na vasilha que não tem. Quando essa se encher, coloque outra em seu lugar e pode esperar que essa também vai transbordar. Peça seus meninos para lhe ajudar, corram nos vizinhos, mais vasilhas vão buscar. Você vai ter azeite para dar e vender, pagar tudo que deve e do resto viver. E a viúva sem nada agora é chamada de viúva abençoada. Vai ser assim, profetiza em sua vida que vai ser assim. Creio que nesses problemas Deus vai pôr um fim. E onde está faltando tudo, Deus vai fazer transbordar. Você vai ter para vender e repartir até com quem não tem. Quem está te vendo mal irá te ver tão bem que o nome de Jesus irá glorificar. Toda sua casa já é abençoada, a sua família está abençoada. Onde falta tudo, em nome de Jesus, não vai faltar nada. Seus descendentes serão abençoados, tudo daqui pra frente está abençoado. Onde você pisar, a planta dos seus pés será abençoado. Diz em sua vida que vai ser assim. Creio que nesses problemas Deus vai pôr um fim. E onde está faltando tudo, Deus vai fazer transportar. Você vai ter para vender e repartir até com quem não tem. Quem está te vendo mal irá te ver tão bem que o nome de Jesus irá glorificar. Toda sua casa já é abençoada, a sua família está abençoada. Onde falta tudo, em nome de Jesus, não vai faltar nada. Os seus descendentes serão abençoados, tudo daqui pra frente está abençoado. Onde você pisar, a planta dos seus pés será abençoado. Será abençoado.
da tua salvação. Daqueles que buscam a tua face, ó Deus de Jacó. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, e entrará o Rei da glória. Levantai-vos, ó entradas eternas, e entrará o Rei da glória. É muito triste. Eu nasci deficiente, sem poder andar. Me deixaram à beira de um tanque em Jerusalém. Meus parentes não apareciam nem para me visitar. Diziam que de tempo em tempo um anjo descia ao tanque para na água tocar, e o primeiro que ali chegasse curado já seria. Eu tentava, mas não conseguia, outro ia em meu lugar. Passaram-se anos e anos, já havia 38 anos que eu estava ali. Minha angústia era noite e dia, na verdade eu nem sequer sabia o que era sorrir. De repente Cristo ali chegou, onde eu estava ele encostou. Queres ser curado? Foi me perguntando. Eu disse sim, ele me curou. Com seu milagre ele me levantou. Peguei a cama e saí andando. Ei, olha pra mim, lembra de mim. Fui aleijado, desprezado, esquecido, humilhado, mas agora estou curado, abençoado pelo Rei Jesus. Ei, olha pra mim, lembra de mim. Fui deixado, abandonado por amigos, rejeitado, mas um dia fui achado e abraçado pelo Rei Jesus. Pra mim, lembra de mim. Me perguntaram quem mudou a minha história, quem me fez andar.
chegou. Onde eu estava, ele encostou. Quer ser curado, foi me perguntando. Eu disse sim, ele me curou. Com seu milagre, ele me levantou. Peguei a cama e saí andando. Ei, olha pra mim, lembra de mim. Fui aleijado, desprezado, esquecido, humilhado, mas agora estou curado, abençoado pelo Rei Jesus. Ei, olha pra mim, lembra de mim. Fui deixado, abandonado por amigos, rejeitado, mas um dia fui achado e abraçado pelo Rei Jesus. Pra mim, lembra de mim. Me perguntaram quem mudou a minha história, quem me fez andar agora, quem tirou a minha dor. Eu respondi, quem fez o milagre em mim, quem me fez feliz assim, foi Jesus meu Salvador. Foi Jesus meu Salvador. O Salvador no céu apareceu. Anjos cantando, dizendo glória a Deus. A terra via o menino Deus, o Criador se misturando à criatura. Pra buscar os seus, o próprio amor indo à procura. Morrer na cruz era o preço, mesmo assim veio pagar. A salvação do mundo era aquele menino, a cura para a alma era aquele menino. O único caminho pra chegar a Deus, nascer. A atmosfera ficou diferente. O Verbo se fez carne e habitou entre a gente. Nasceu na terra o Salvador, e um coral de anjos cantou. Paz na terra aos homens de boa vontade. Veio ao mundo a verdade, o dono do amor, o príncipe da paz, o Pai da eternidade, do preso à liberdade, Jesus o Salvador. A salvação do mundo era aquele menino, a cura para a alma era aquele menino. O único caminho pra chegar a Deus, nasceu. A atmosfera ficou diferente. O Verbo se fez carne, habitou entre a gente. Nasceu na terra o Salvador, e um coral de anjos cantou. Mas da terra aos homens de boa vontade, veio ao mundo a verdade.
o dono do amor, o príncipe da paz, o pai da eternidade, do preso à liberdade, Jesus o Salvador. Paz na terra aos homens de boa vontade, veio ao mundo a verdade, o dono Salvador, Jesus, o Salvador. embora, a noite é fria e um tanto pior.
injustiça estava em alta e o amor estava em falta. Era terrível viver nos dias de Noé. Filhos e pais se guerreavam, por qualquer coisa se matavam. Como era triste viver nos dias de Noé. Naquele tempo a vida não tinha valor, era explícito terror. Havia escassez do bem, os matrimônios facilmente se quebravam, futilmente se largavam, ninguém amava ninguém. E hoje em dia não é mera coincidência, nessa mesma aparência a humanidade vai também. Abre a porta, ó Noé, abre a porta, ó Noé. Os incrédulos gritavam no meio da inundação, mas Noé sempre avisou e ninguém acreditou. Não quiseram salvação. Estamos vendo hoje em dia uma sociedade fria, em semelhança aos dias de Noé, onde a ganância se impera, fazendo dessa nova era só um espelho dos dias de Noé. A intolerância e o ódio são visíveis, os homens estão insensíveis, malfeitores desleais. Se outra arca Deus tivesse que fazer, jamais iria caber esses homens animais. Mas a porta que hoje existe é Jesus. Quem rejeitar a sua luz não se salvará jamais. Abre a porta, ó Jesus, abre a porta, ó Jesus. Os incrédulos vão gritar, desesperados mundo afora, mas a porta se fechou. Jesus seu povo arrebatou e a igreja foi embora. Mas a porta se fechou, Jesus seu povo arrebatou e a igreja foi embora. No Egito a sofrer, mas esse povo no Egito não ia morrer. Havia uma promessa do Deus vivo de poder, e esse povo ele veio socorrer. Pois esse povo tinha um lema pra dizer. Esse povo tinha um lema pra dizer: se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Houve um decreto, o faraó veio a dizer: todo bebê, sendo homem, vai morrer. Esse decreto Deus determinou.
projeto e Moisés nasceu e veio a crescer. Pois esse povo tinha um lema pra dizer. Esse povo tinha um lema pra dizer. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Tem um deserto pra passar, Deus é por nós. E tem um mar pra atravessar, Deus é por nós. Nasceu e veio a crescer. Pois esse povo tinha um lema pra dizer. Esse povo tinha um lema pra dizer. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será? Família foi discriminado, mas um certo dia ele foi falar com o filho do homem. Havia uma mulher que há tempo sofria de uma ininterrupta hemorragia. Ela então pensou: eu vou tocar nas vestes do filho do homem. O leproso então se encontrou com ele e ficou curado com o milagre dele. Voltou para casa e testemunhou que o maior é ele. A mulher sofrida voltou a sorrir, o que ela queria tanto conseguir. Com apenas um toque ela conseguiu, saiu virtude dele. Cego em Jericó, por nome Bartimeu, que o mestre estava perto, ele percebeu. Então se levantou e começou a gritar pelo filho do homem. A filha de Jairo quase morta estava, quando ele viu que ela só piorava.
Jairo decidiu então procurar pelo filho do homem. Cristo mandou chamar o cego Bartimeu, e a visão a ele logo devolveu. Para aquele cego a melhor ajuda foi encontrar com ele. Na casa de Jairo, quando ele chegou, a morte da menina alguém confirmou. Mas ele é a vida e chamando por ela, ele a ressuscitou. Se a doença chegou, chama o filho do homem. Se a porta se fechou, chame o filho do homem. Se a medicina te desenganou, chama o filho do homem, nosso salvador. Se está faltando pão, chame o filho do homem. Se veio a depressão, chame o filho do homem. Quando é impossível para resolver, chame o filho do homem. Cristo mandou chamar o cego Bartimeu, e a visão a ele logo devolveu. Para aquele cego a melhor ajuda foi encontrar com ele. Na casa de Jairo, quando ele chegou, a morte da menina alguém confirmou. Mas ele é a vida e chamando por ela, ele a ressuscitou. Se a doença chegou, chame o filho do homem. Se a porta se fechou, chame o filho do homem. Se a medicina te desenganou, chame o filho do homem, nosso salvador. Se está faltando pão, chame o filho do homem. Se veio a depressão, chame o filho do homem. Quando é impossível para resolver, chame o filho do homem. Chame o filho do homem. Manhã de silêncio, uma mulher no templo vai orar. E o sacerdote ali logo começa a observar. E ela chora, de cabeça baixa chora, se derramando aos pés do altar. O sacerdote pensou que ela estava embriagada, pois ela soluçava, da sua boca não saía nada. Ela só chora, de cabeça baixa chora, se derramando aos pés do altar. Ela era Ana, mulher de Elcana, que não tinha filhos. E uma mulher sem filhos era humilhada sem ter compaixão. Era a própria maldição, lixo humano sem razão. A vida não tinha sentido. Ela chegou no templo pra falar com Deus e um filho pedir. E orava em pensamento, pois seu pensamento Deus podia ouvir. Seu clamor no céu chegou, no tempo certo a bênção Deus mandou, atendendo seu pedido. Samuel, Deus ouviu. Samuel, Deus ouviu. Samuel, esse é o filho dela,
porque Deus ouviu. Onde havia tristeza, hoje tem alegria. Hoje está sorrindo quem jamais sorria. Acabou o pranto e o sofrimento de quem só sofria. Onde havia descaso e humilhação, agora há respeito e consideração. Deus entrou em cena e deu a vitória para quem perdia. Quem era humilhado, nosso Deus exaltou. Quem era desprezado, nosso Deus honrou. E você também será abençoado em nome do Senhor. Samuel, Deus ouviu. Samuel, Deus ouviu. Samuel, esse é o filho dela, porque Deus ouviu. Onde havia tristeza, hoje tem alegria. Hoje está sorrindo quem jamais sorria. Acabou o pranto e o sofrimento de quem só sofria. Onde havia descaso e humilhação, agora há respeito e consideração. Deus entrou em cena e deu a vitória para quem perdia. Quem era humilhado, nosso Deus exaltou. Quem era desprezado, nosso Deus honrou. E você também será abençoado em nome do Senhor.